Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Esfriou um pouquinho, a gente quer o quê? Comida gostosa e quentinha. E hoje eu vou mostrar para vocês como é que eu faço caldo de mandioca aqui em casa, tá bom? Gente, fica super delicioso, super simples, tá? E eu vou mostrar para vocês como é que eu faço, tá bom? Então vamos lá. Ah, e não se esqueça de se inscrever no canal, curtir e compartilhar com mais alguém que você acha que vai ajudar, tá bom? Então vamos lá? Gente, estamos aqui numa panela. Eu vou colocar, ó, meio quilo de mandioca, tá? Gente, agora aqui, ó, que a minha mandioca já cozinhou, a gente vai bater ela no liquidificador. Vou colocar ela aqui, ó. Já bati a minha mandioca, agora a gente vai temperar ela. Aqui, ó, nessa panela eu vou colocar óleo. Um fio de óleo. E, gente, isso aqui é tudo a gosto, tá? Pasta de alho. Cebola e alho, tá? Picadinho. Vou deixar fritar aqui. Gente, já fritou aqui. Agora eu vou virar aqui. Vou deixar ferver. E depois eu vou temperar. Thank you.
Gente, e pra ferver junto, eu vou colocar aqui, ó, uma carne que eu cozinhei, tá? É paleta. Cozinhei com sal, alho, chimichurri e colorau. Eu vou colocar ela aqui. Desfiei ela, tá? Cozinhei bem cozidinha, desfiei. E vou colocar também o caldo da carne, tá? Aqui, ó, vai dar cor agora o nosso caldo, tá? Não vai ficar branco, não. Gente, já finalizei aqui, já até desliguei, já experimentei, tá? Preciso acrescentar mais um pouquinho de sal. Agora é só servir e colocar cheiro verde. Gente, ó, servi aqui, ó. Já coloquei a cebolinha aqui, servi com torradinhas, tá? Então foi isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até a próxima. Tchau!